Por isso que eu digo, acredite na justiça do seu país. Todo dia eu digo aqui, acredite. Na justiça do meu país, eu acredito. Esse site, esse slip do Saí, todo mundo sabe que aqui são, tem dois laranjas no Brasil que moram no Paraná. Nós já acionamos eles na justiça já. Eles vão ter que cobrir todo o prejuízo que deram. As pessoas que começaram aí nos meus clientes, a gente já deu resposta. Eu tenho o direito também de processar. O que vocês fizeram na minha vida, através da lacração, isso foi lacração covarde, o que vocês fizeram, só Jesus vai dar a resposta a vocês. A justiça da terra já deu. Eu continuo acreditando na justiça do meu país. Eu continuo. Eu passei a ser chamado de investigado. Porque o investigado, eu, pai de família, trabalhador, sempre trabalhador, desde meus 14 anos, veio um engraçado da vida aí, que sofreu bullying a vida inteira e quer descontar agora nas costas de quem não apoia. Meu Senhor Jesus Cristo, eu não tenho mais nada que pedir, só agradecer. Eu volto amanhã, eu volto amanhã. Graças a Deus, meu Deus do céu. Meu Jesus. Oh, meu Deus do céu, o que esses caras fizeram com a minha vida, velho?